Eu tenho 2 anos que você tá lá. 3, 2. É assim a música? É. Que linda! Quem me ensinou? Quem ensinou? Rejane. Que linda! Maravilhosa! Meu medinho lá da rata enlouqueceu. Uma doce. Só que ela gostou. E a mamãe. Como é que é? Assim. Eu já ouvi falar de uma cantora aí.